Salve, gurizada copeira, começando mais um vídeo, voltando aí com os vlogs depois de algum tempo aqui no canal. Hoje, domingão de Dia dos Pais, solzinho aqui em Porto Alegre, Grêmio Fluminense hoje, acho que é a rodada que fecha o turno aí, primeiro turno do Brasileirão. Grêmio Fluminense, 4 horas da tarde, domingão de Dia dos Pais, tô indo ali pegar meu credenciamento agora. E depois eu vou acompanhar o jogo junto do meu pai lá na cadeira superior e vou mostrar pra vocês aí um pouco do jogo, a gente acompanhando o jogo. É isso. Fala, meu, aqui ó. Esqueça tudo, vai entrar no desagado. A lenda da senhora, Lucas Weber. Beleza. Já entra aí? Hã? Bora. Tu vai iniciar o vídeo, tá? Aí meus parceiros, Gabriel, nosso filmmaker da Esportes da Sorte, Lucas Webel aí, nosso fotógrafo do Grêmio. Espero que a gente saia com a vitória aí, né? A gente tá aí numa... não sei quantos jogos aí, que a vitória não sai. Espero que essa vitória venha aí, que a gente retome aí a moral, a confiança. E é isso, vamos pro vídeo. Dali. E feliz Dia dos Pais a todos os pais gremistas aí que estão acompanhando o vídeo. E um abraço aí pra todo mundo. Gurizada, tô aqui na zona mista, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Dar uma volta aqui. Tá chegando agora os dois times. Fluminense chegou primeiro, vou mostrar pra vocês. Olha aqui a lenda. Chegamos, ó. Aqui, ó, a lenda das mídias. Esse aqui é o jogador mais caro que vai passar hoje aqui tudo, nesse piso aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês ali, ó. Mas este Fluminense que chega num excelente momento, classificado para a próxima fase da Copa Libertadores da América. Importante, tem pelo menos 4 desfalques que acabaram sendo na Lelê. Fluminense com seus desfalques, mas vivendo um grande momento na temporada e com o técnico da seleção brasileira, o técnico Fernando Diniz, o Fluminense que já está na arena, assim como o Grêmio, que acaba de chegar por aqui, gente. Olha o Thiago Santos, grande Thiago Santos, muito, muito carinho da torcida por ele. Olha o Marcelo passando aí agora. Que duelo hoje na arena, hein? Marcelo e Soares. E o Grêmio tá chegando agora, vou mostrar pra vocês. Boa tarde. João Pedro passando aí. Deve estrear hoje. Aí o goleiro Kaique. Rodrigo ali pode ser hoje também. Natan. Ali o PP voltou a ser relacionado hoje, voltando de lesão. Vila Sante, Ferreirinha, ao Luan. Grande Luan. Rei da América. Petelo. Olha o homem aí, olha o homem, olha como ele vem. Olha
Olha o que eu encontrei aqui, ó. Fera da fotografia. Muitos anos aí fotografando o Grêmio. Mais de 20 aí, tô ficando velho já. A barba tá branca já. Expectativa pra hoje? Expectativa é uma vitória, cara. A gente tem que voltar a ganhar pra ficar lá na parte de cima da tabela. A gente perdeu 5 pontos, jogou fora 5 pontos aí. Bobos, cara. Vasco e Goiás, cara, 2 jogos pra gente ganhar. Sim. Jogamos mal demais. Então que a gente volte a jogar bem, que a gente volte a ganhar, a pontuar aí. A torcida vai estar em peso, a galera chegando aí, o movimento já tá grande aí. Expectativa de 40 mil hoje. Tem tudo pra ser um baita tarde de Grêmio aqui, rapaziada. Verdade. Voltar aí a ganhar confiança. É isso. Vamos. Valeu, Duque. Abraço. Bom trabalho aí. Também. Aí, grande Duque. Baita encontro aqui. E vamos, Grêmio. Pô, acabei passando ali do Duque e não desejei feliz Dia dos Pais pra ele. Agora já tô mais longe. Então, se ele assistir esse vídeo aí, um feliz Dia dos Pais aí pro Duque ali. Grande fotógrafo aí do nosso tricolor. E mais uma vez, feliz Dia dos Pais aí pra todos os pais gremistas aí que acompanham. Ali. Viramos o jogo! Ferreira, viramos o jogo!
pintado em tricolor. Como meu coração, alegria, alegria. Olê, olê, olá, vamos, trio. Sai, goleiro! Viramos o jogo, gurizada, vamos! Intervalo de jogo, o Grêmio virou o jogo, Bitello e Ferreira. A gente começou perdendo, mas no finalzinho ali a gente virou. Ferreira fez o gol da virada. Hoje estou aqui, ó, Dia dos Pais, presença muito mais que especial hoje. Aí, ó, paizão copeiro. Vamos lá, tamo junto, Grêmio copeiro. Vamos, sempre junto, meu parceiro aqui, ó. Cara que é meu parceiro de jogo, que me ensinou a amar o Grêmio, a amar o futebol. Sempre me trouxe no estádio desde pequeno. E aqui na Arena a gente viveu aí muitas alegrias juntos. A Amanda tá aqui também, ó. Vamos lá, maninha. Feliz Dia dos Pais aí. Obrigado. Feliz Dia dos Pais a todos os pais aí, tá? Grande abraço a todos. Alegria, viu? Fluminense chegou a fazer o gol de empate, mas estava impedido, estava impedido. A torcida foi loucura aí. Flores é o que imagino, e não importa em que campo jogar, eu vou estar contigo. O Grêmio é um vício que eu não quero deixar. Deixo tudo só pra ir ver.
Final de jogo, gurizada. Tô saindo aqui agora na rampa. 2-1 pra gente de virada. Juizão ali deu não sei quantos minutos de acréscimo, tinha dado 10. Daí depois demorou mais um pouco ainda pra acabar a partida. Mas vencemos. 3 pontos aí voltaram aí pro Grêmio. Vitória muito importante pra retomar a moral aí. E voltar a vencer depois de algumas partidas aí. É isso, gurizada. Vou me despedindo do vídeo aqui. Domingão de Grêmio, vitória, Dia dos Pais. Obrigado a todos que acompanharam. E é isso, dali Grêmio, vencemos. E yeah.